Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês essa sandalinha. Olha que gracinha essa sandalinha. A mamãe pode estar amarrando essa aqui no tornozelo, tá? Do bebezinho. Eu fiz essa sandalinha num tamanho de 9 centímetros, que serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Ainda não fiz maior e nem menor. Assim que eu for fazendo maior e menor, eu corro aqui gravando pra vocês. Meninas, essa sandália é bem facinho de fazer e linda. Eu já imaginei ela em várias cores, né? Pra tá fazendo. E ela, assim, é um sapatinho que dá pra você fazer tranquilamente, né? Eu falo assim, um sapatinho barato, barato de se fazer. Porque você vai ocupar fitas, né? Somente fitas de cetins e a linha de crochê pra tá fazendo, tá? Então, a linha de crochê que eu usei foi linha 100% algodão. Usei tex de 295, usei um fio até 300, não altera o tamanho. Você usa dois fios se a tex for menor, né? Aí você usa dois fios se a tex for 145 ou 151. E para essas linhas eu utilizei a agulha 1.75. Tesoura, tá? Agulha de tapeçaria para estar costurando, porque vamos estar costurando na sandalinha, tá ok? Uma solinha, né? Palmilhinha de EVA pra tá colocando dentro das sandalinhas, ó. Esse EVA é bem fininho, tá, meninas? Como vocês podem ver. Isso aqui é pra tá colocando entre uma solinha e outra. Não é obrigado você colocar, eu coloco, tá? Misturinha para moldar o sapatinho. Essa misturinha é para moldar e não para endurecer. A receita eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar que vai direto para o vídeo, tá? Aqui, ó, esse lacinho eu não vou estar ensinando aqui no vídeo. Porque aqui no canal já tem várias dicas de lacinho. Então você pode estar usando qualquer lacinho aqui de tecido, de cetim, né? Então eu vou deixar aparecendo aqui em cima a playlist de apliques, tá? Você clicando, você vai abrir uma playlist só de apliques de sapatinhos. Aí lá tem eu mostrando fazer lacinho, né? De tecido, lacinho cetim, tem dicas pra lacinho. Então, os apliques, tem mini florzinha, mini rosinha que você pode estar colocando nessa frente dessa sandalinha, ó. Esse lacinho não ficou tão grandão, ele ficou com aproximadamente, ó, uns 6,5 cm, aproximadamente, tá bom? Então vamos lá. A minha etiqueta, quem faz é a Clicks Etiqueta, minha parceria, tá? A Clicks Etiqueta, minha parceria, vai estar aqui na descrição do meu vídeo. Então bora trabalhar. Meninas, pra fazer esse sapatinho, você vai fazer 4 solinhas, tá? De crochê. Porque pra cada sandalinha eu uso 2, tá? Porque daí eu faço uno a solinha na outra, colocando o EVA no meio, né? Que eu vou mostrar no vídeo. Então aqui eu já fiz 2. E aqui, mais 2, tá? Essa aqui é a solinha de 9 centímetros. Também já tem vídeo aqui no canal, ó. 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima, é só você clicar que vai direto para o vídeo, tá? Se você já sabe, belezinha. Você já vai, corre lá e faz, né, a sua solinha. Então, com a linha da cor da sua preferência, você vai iniciar fazendo 24 correntinhas. Ó, você vai iniciar com 24 correntinhas, eu iniciei a minha aqui, tá? Aí você vai fazer mais uma e vai vir na terceira, ó, 1, 2, 3 na terceira e vai fazer um ponto baixo, tá? Essa sandalinha, praticamente, ela só foi feita em pontos baixos. Então, eu vou fazer aqui 24 pontos baixos, vai dar 24 pontos baixos contando com as 2 correntinhas da pontinha, tá? Eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Bom, meninas, fiz aqui, tá? Os 24 pontos baixos, contando com as 2 correntinhas que fica aqui na pontinha. Vou virar o trabalho com a linha para fora, vou voltar fazendo ponto sobre ponto. E nisso você já conta aí, conferindo se deu 24, tá? Vou voltar fazendo. E com isso eu vou fazer até atingir 6 carreiras de ponto baixo, ponto sobre ponto, tá? Então, eu já tô aqui na segunda, quando eu voltar eu já vou estar com as 6 prontas.
Prontinho, meninas, ó, já estou com as 6 carreiras aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 carreiras de 24 ponto baixo aqui, tá? Agora, eu não vou arrematar, eu vou virar meu trabalho aqui com a linha para fora, né, normal, e vou fazer uma sequência de 6 ponto baixo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto, depois que eu fiz aqui os 6 pontos baixos, eu viro o trabalho aqui e volto aqui fazendo ponto baixo, tá? Porque nós estamos fazendo o quê? A lateral da sandalinha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Essa lateralzinha aqui, ó. Tá? Então, você vai fazer aqui num total de 10 carreiras assim. Então, eu já fiz 1, 2, viro o trabalho... E vou fazendo, eu vou fazer as 10 carreiras aqui, tá? Desses 6 pontos baixos. Então, essa aqui já é minha terceira, quando eu voltar, vou estar com as 10. Contando a partir daqui, onde a gente fez as 6, tá? Então, aqui tem 6, aí você vai começar a contar a partir de agora. Então, já tem 1, 2, 3. Prontinho, meninas, ó. Já fiz aqui, tá? Deu as 10. Então, agora eu vou rematar, ó. Contando daqui, ó, da onde eu fiz os 6 pontos baixos, contei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pera aí. Branco é ruim pra contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou cortar a linha e vou deixar um pedaço assim bom pra costurar, tá, meninas? Deixa aí uns 30 centímetros, mais ou menos... Né, pra você cortar, pra costurar na solinha, tá bom? Então, eu vou arrematar aqui. Bom, meninas, agora aqui eu vou fazer o outro lado. Eu já não vou começar fazendo daqui assim, tá? Por quê? Na hora de vai e vem, eu quero que a ponta da linha fica pra esse lado aqui, pra mim já fazer a parte do calcanhar. Então, eu tenho que começar assim. Esse aqui tem que ficar pro lado da minha mão direita, né, daqui da... Pro lado da agulha. E aí, eu tenho que contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E começar por aqui. Pra não ficar tanto arremate, tá, meninas? Tantos arremates aí. Então, eu vou começar por aqui fazendo essa parte da outra lateral. Então, pego a laçadinha, né? Já vou escondendo a linha aqui também. Aqui, eu vou iniciar duas correntinhas. Já pra equivaler como se fosse a um ponto baixo. Tá? E sigo aqui fazendo os 6 pontos baixos. Então, eu já fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? Agora, viro o trabalho e vou fazendo aqui ponto sobre ponto, né? Até atingir 10 carreiras também, igual do outro lado, 10 carreiras aqui de 6 pontos baixos. Então, já tenho 1, 2, vou fazer, quando eu voltar, eu volto com as 10. Prontinho, meninas, ó, já estou com as 10 carreiras aqui, tá, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e a minha linha ficou aqui, ó, como se fosse pra dentro, né, da parte do quadradinho, pra mesma direção que essa, era assim que eu queria, porque agora daqui já vamos fazer a parte desse aqui, ó, a parte do calcanharzinho aqui, tá? Então, aqui, né, cheguei aqui no final das 10 carreiras. Eu vou virar o trabalho com a linha para fora e vou fazer aqui, ó. 1, 2, 3 pontos baixos, tá? Viro o trabalho com a linha para fora, volto aqui fazendo ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer 3 pontos baixos, tá? E num total de 22 carreiras. Aqui eu já tenho 1, 2. Vou fazer mais 20. Aí, eu volto quando ela tiver com as 20 pronta, tá? Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui as 22 carreiras, tá? E agora, eu vou cortar a linha, arrematar e deixar um pedacinho pra me costurar aqui do outro lado. Então, eu vou cortar aqui. Não precisa ser um pedaço tão grande, né? Pra arrematar aqui, eu sempre faço uma correntinha e já puxo. Vou colocar aqui na minha agulha. Ó, coloquei a agulha aqui e vamos costurar aqui, ó, assim, ó. Assim, tá?
Ó, então eu vou costurar aqui, né? Eu faço assim para costurar, meninas, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu coloco eles assim, né? Aí entra aqui na primeira casinha do ponto baixo e no de cá nas casinhas. Costuro assim. Ai, meu Deus do céu, olha isso. Ah! E assim ficou o restado da unha quebrada. Misericórdia, mas tá doendo. Já parou de sangrar aqui. Então vamos voltar a fazer o sapatinho, né? Minha unha é muito fina, gente. Isso porque tá pintada ainda com uma corzinha aqui que eu nem sei como que chama esse nome. Ela é bem clarinha. Então vamos lá. Voltando à costura aqui, né? Entrei na primeira casinha aqui dessa carreira e entrei na primeira dessa daqui das três. Aí eu venho aqui na segunda casinha dessa aqui, da mais larga, e na segunda casinha da tirinha. Venho na terceira e venho aqui na última casinha. Meninas do céu, tá doendo. E agora, meninas, ó, eu passo mais uma vez, né? Mais uma vez aqui na última. Esse aqui é o jeito que eu costuro, mas vocês podem costurar do jeito que achar melhor, tá? E aí vai ficar assim. Aí o que que eu faço? Eu entro aqui novamente para trazer a linha aqui para trás, para mim fazer o arremate aqui para trás, né? Aqui no caso para trás que eu digo, fazer o arremate aqui na parte de dentro, tá? Do crochê. Então eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Aí, meninas, ó, ficou assim, né? Esse aqui é o fio que nós vamos costurar na solinha. Então, você pode fazer dois desse aqui, tá? Pro pé direito e pezinho esquerdo. O que vai diferenciar o sapatinho do pé direito e pé esquerdo vai ser essa partezinha aqui do dedinho que eu fiz, tá? Também vou mostrar no vídeo. Então, é isso aqui que vai diferenciar o pezinho direito e o pezinho esquerdo. Então, você faz essa mesma receita para um pé, reserva e já faz pro outro. Agora eu vou pegar a solinha pra gente estar tá marcando. E aí você pega os pedacinhos de linha pra gente estar tá marcando aqui. Ó, meninas, peguei quatro pedacinhos de linha, tá? Você pega aí os quatro pedacinhos de linha, ou se você tiver marcador, belezinha. Então, ó, nós vamos marcar aqui a quantidade de ponto aqui dessa lateral, tá? Então, quantas que tem aqui? Aqui, ó, na primeira parte fizemos seis carreiras. E depois aqui fizemos mais 10. Então temos num total aqui de 16 carreiras. Então eu tenho que marcar 16 casinhas para estar tá fazendo a costura, tá bom? Então aqui, ó, é a parte da frente da solinha e aqui é a parte de trás. Aqui na parte da frente eu vou localizar aqui, ó, desse lado aqui seria o primeiro aumento, né? Aquele xizinho de aumento, os dois pontos altos junto. Então eu vou vir aqui, ó. Aqui é o Vzinho, eu venho aqui, tá? E marco com uma linha. E vou contar aqui 16 casinhas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Depois que eu marquei aqui, ó, né? Marco aqui também. Vou marcar pro outro lado. Fica bem mais fácil para marcar no outro lado, porque ó, se você olhar aqui, ó, depois do último aumento aqui da parte do calcanhar, sobrou somente, ó, se você olhar, sobra só dois pontos altos, né? Então só duas dois pontos altos depois, aí na terceira já marca. Então eu venho aqui, né, no, na parte do calcanhar, localizo aqui o aumento, conto um, dois, três pontos altos, aí vou marcar a casinha aqui. Se caso você ficar com dúvida, né, você pode estar tá contando. Também, do mesmo jeito. Aí, ó, marquei aqui, vem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. E é em cima aqui do aumento, que eu já vou mostrar pra vocês. Ó, em cima aqui do aumento, ó. Tá vendo, ó? E marquei. Tá? Então, agora vamos costurar. Ó, então tá aqui, né? Agora vamos costurar. Ó, parte da frente da sandalinha. E aqui, ó, a parte da frente. Então, vai costurar assim. Aqui já tá minha agulha e a minha linha. Então, aqui onde eu marquei, eu vou introduzir a agulha. E já vou tirar essa marcaçãozinha, tá? Vou puxar toda a linha para baixo.
Bom, acho que a maioria já conhece o jeito que eu costuro, né? Subo e desço, subo e desço. Se você costura de outra forma, belezinha, sem problema algum, tá? Então, na primeira aqui, eu só desço. Na segunda, eu subo. Passo aqui as duas laçadinhas. Eu esqueci, agora que eu tô vendo que eu esqueci de ligar a luz aqui. Entro aqui, tá? Ó, subo. E desço aqui no mesmo lugar. Já costurei um. No próximo, subo. Costuro aqui. Pego aqui, né? E desço aqui no mesmo lugar de onde eu entrei. Então, eu subo e desço nas mesmas casinhas, né? Pegando aqui a lateral. Então, eu vou até aqui no final. Quando eu chegar aqui no final, eu volto pra gente, pra me mostrar como eu vou lá pro outro lado. Pronto, ó. Costurei aqui no último, né? Aí, como eu faço pra ir lá pro outro lado? Quando eu chego aqui no último, eu faço isso aqui, ó. Pra linha não folgar, tá? Pra costura não folgar. Vem aqui, né? Faço isso aqui, ó. Aí, eu ando a minha linha entre, assim, os pontos aqui de trás. Até lá do outro lado, na direção da onde eu marquei, tá? Vou passando assim só pra ir pro outro lado. Mas não aperto nada. Só vou, deixo folgado, ó, a linha. Não aperto. Quando eu estiver aqui na mesma direção, eu entro também numa laçadinha aqui e faço esse mesmo esquema aqui, ó. Tá? Assim. Aí eu entro aqui onde tá a marcação, né? Tiro a marcação e costuro também essa lateral aqui. Então, é assim que eu faço para levar pro outro lado. Depois disso aqui, eu puxo para baixo para fazer o acabamento. Então, eu vou costurar aqui e volto para continuar. Então, vamos lá, meninas. Vocês já costura aí, tá? Os dois, tá? Costura os dois pezinhos e já vamos fazer a parte do dedinho. Ó, o arremate aqui embaixo, tudo escondidinho. Então, já vamos fazer a parte do dedinho. Você vai marcar, tá? Os dois. Eu vou mostrar onde você vai marcar um e o outro também, pra tá fazendo a parte do dedinho. Aqui é a parte da frente, tá? Aqui, ó, é os cinco pontos altos juntos, tá? E aqui são os aumentos. Então, eu vou entrar aqui pra fazer o pé esquerdo. Eu vou entrar no primeiro aumento no meio, tá? Com a agulha assim. E vou entrar aqui, ó, entre o primeiro e o segundo pontos altos, contando daqui para lá. Então, vou entrar desse jeito aqui, tá? Esse aqui seria para fazer o pé esquerdo. Então, já marcou, já vamos fazer também. Eu vou deixar marcada aqui com a linha, tá? Que eu já vou mostrar aqui o pé esquerdo, que é o meu que já tá pronto, tá? Então, já vamos fazer o pé esquerdo. Já vou mostrar aqui. Já marquei o pé esquerdo. E já vamos fazer também. Pega o seu aí, marcou, vamos fazer. Laçadinha na linha, né? Na cor que você tá fazendo. Você vai entrar aqui, ó. Nós vamos entrar nessas laçadinhas aqui. Como aqui é branco, não dá pra ver direito. Mas quando você tiver com o seu aí, você vai conseguir ver nitidamente. Então, eu vou entrar no primeiro aqui, tá? No primeiro. Tá tão ruim trabalhar com esse dedo assim, com esse dedo bichado. Vou entrar no primeiro e vou fazer aqui uma sequência assim, de ponto baixíssimo, entrando nas laçadinhas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó, sete, oito, nove, tá? Fiz aqui os 9 pontos baixíssimos. Vou fazer agora 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Aí, vou puxar uma laçada grandona assim, tá? Aí, vou virar assim, ó, de frente pra mim a sandalinha. Vou introduzir a agulha aqui onde eu marquei. E já pode tirar a marcação, tá? Pra não te atrapalhar. E vou puxar essa laçadona, que eu falo laçadona, né? Ó. Saiu aqui, mas eu sei onde que é. Então, aqui. Vou puxar essa laçadona assim, tá? Vou puxar ela assim. Pera aí que o meu torceu aqui. Não pode torcer essas correntinhas. Aí, agora sim. Elas têm que ficar certinha, né? Então, vou introduzir aqui. E vou puxar a minha laçadona pra cá, tá? Aí, eu vou encurtar ela. E vou fazer aqui, ó.
Pera aí, só um pouquinho. Ó, meninas, eu tirei de novo porque eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou puxar já essa linha aqui pra baixo pra ela não ficar me atrapalhando, tá? Depois eu vou arrematar ela aqui. Aqui, ó, eu puxei, mas não é de qualquer jeito que você tem que puxar. Uma dica, as correntinhas não podem ficar o avesso torcida, tá? E a linha, você procura deixar ela pra este lado quando você for puxar. Por quê? Porque do jeito que eu fiz aquela hora, eu não prestei atenção. Como eu sempre já vou fazendo, muitas vezes já faz dar certo direto. Mas a linha fica para esse lado aqui. E aí você puxa a laçadona aqui. Por quê? Porque a hora que eu fizer isso aqui, ó, para fazer o ponto baixíssimo aqui, né? Que eu vou puxar a linha e vou fazer um ponto baixíssimo. E vou passar o ponto baixíssimo aqui nas correntinhas. Do jeito que eu fiz aquela hora, a linha ficou pro lado de cá. E aí não deu certo. Por isso que eu parei, fui tentar ver e desmanchei e fiz aqui pra estar mostrando pra vocês, entendeu? Então não é de qualquer jeito que você tem que entrar também com a linha, pra não ficar um trabalho todo torcido. Então agora aqui, ó, já tô passando os pontos baixíssimos, né? Nas correntinhas. E agora eu volto aqui fazendo os pontos baixíssimos. Nisso você já vai contando quanto que vai dar. Geralmente dá 14, tá? Aqui foi onde eu fiz o último daqui. Então é na próxima laçadinha eu vou fazendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Opa, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá? Então aí, ó, você já pode arrematar também. Eu sempre dou uma puxadinha assim só pra dar uma alinhada aqui, né? Ó, dou uma puxadinha aqui. Então aqui, fiz 14. Você arremata e pode puxar a linha aqui pra baixo. Sempre nos vídeos eu já vou mostrando, já vou fazendo. E nunca aconteceu de torcer. E agora aconteceu. Então já vim aqui e já dei a dica pra vocês. Então assim seria pra fazer o pezinho esquerdo. Agora vamos fazer o pé direito. Vou desmanchar o meu aqui e já volto. O pé direito, pega a linha pra você marcar. O pé direito, você vai localizar aqui os 5 pontos altos juntos, tá? Então, aqui é o último e o antepenúltimo daqui dos cinco, tá? Vindo daqui pra cá, ele fica o último. Daqui pra lá, ele fica o primeiro. Então, eu vou entrar entre, né, ele aqui e o... Vamos falar que o primeiro e o segundo, entro no meio. E entro aqui no meio do aumento aqui, ó. Ó. Igual eu fiz lá do outro lado, tá? E aí, eu marco aqui também. Depois que o meu dedo ficou machucado, ficou ruim pra pegar as coisas. A ponto de dedo dolorido. Então, marquei aqui. Agora, eu vou pegar a linha aqui da cor que eu estou fazendo. Já estou com a laçadinha, mas vou ter que refazer. Ó, meninas, fiz a laçadinha. E agora, aqui, ó, vou entrar no primeiro, na primeira laçadinha. E vou fazer o quê? 14 ponto baixíssimo, né? 14. Então, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 e 14. 14 ponto baixíssimo. Agora eu faço o que aqui? Faço seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Já puxa aqui a laçadona, né? E já deixo a linha assim, porque a linha tem que ficar pra lá, né? Então, eu já deixo assim a linha. Já introduzo aqui minha agulha na marcação. Tiro esse fio para não te atrapalhar. E vou puxar a laçadona aqui, assim. Já deixa na agulha, né? Porque depois que ela tiver aqui assim, você vai puxar a linha aqui, né? Pra apertar. Vai puxar e vai fazer aqui um ponto baixíssimo. Assim. E vem passando ponto baixíssimos na correntinhas. Opa, Yara, faz hora que você não trompava na.
no celular. Tá aí, ó, fiz aqui o ponto baixíssimo nos 6, né? E agora eu desço aqui fazendo os 9 ponto baixíssimo. Aqui foi o último, então vem aqui na próxima casinha e vou fazer. Ai, tá ruim pra segurar meu dedo machucado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e 9. Aí eu corto e arremato. Eu vou fazer isso com os meus e volto pra gente continuar. Tá? Já arrematei aqui os fios aqui embaixo. Agora eu vou fazer essa partezinha aqui, ó, de passar a fita, tá? Você vai pegar aí a linha, a laçadinha e vamos lá fazer a parte aqui. Você pode contar pra achar o meio aqui. Contar 9 carreiras, né? E vai ser o meio. Ou você pode fazer isso aqui, ó. Dobrar o sapatinho e localizar o meio aqui assim. Dessa forma aqui. Né? Então, tem dois jeitos de você achar o meio aí dessa parte do calcanhar. Então, aqui, ó. O meio faz de conta é aqui. Então, eu venho aqui no próximo. Introduzo a minha agulha. Porque aqui eu vou fazer três ponto baixo, ó. Um, aqui onde seria o meio. Dois, e aqui no próximo. Na próxima casinha aqui. Três, tá? Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo. Eu vou fazer aqui 8 carreirinhas, tá? 8 carreirinhas com 3 pontos baixos. E eu vou fazer o meu aqui. Quando eu tiver com as 8, eu volto pra gente continuar. Ó, meninas, 8 carreirinhas. Tá? Eu vou cortar aqui e deixar um tantinho bom só pra fazer a costura aqui. Faço aqui uma correntinha e arremata. Agora não tô nem puxando mais com unha. Vou passar aqui a agulha. Passei e vou costurar aqui, ó. Na primeira carreira aqui eu vou costurar, tá? Então, ó. Na primeira carreirinha eu vou costurar. Entrei aqui na laçadinha. Assim. E aqui o último. E aí você já pode arrematar e esconder a linha. Aí eu vou voltar, quando eu arrematar o meu, eu vou voltar pra gente já unir as solinhas. Então vamos lá, vou pegar a solinha aqui, ó. Eu coloquei as laçadinhas para ficar aparecendo para cima, tá? Mas se você quiser fazer parecendo o pontilhadinho, do jeito que eu tiver ensinando aqui, você vai fazer o contrário. Para fazer com a laçadinha para cima, eu pego a solinha que vai embaixo, tá? Essa é a parte do crochê e esse é o avesso. Eu vou localizar aqui, ó, um, dois, três pontos altos e vou introduzir a agulha de, tá? Assim. E vou puxar a minha linha pra cá e vou fazer a laçadinha aqui. Aí eu puxo a laçadinha pra deixar bem perto aqui do crochê, né? E aí, aqui eu vou localizar aqui também na solinha. Aqui o aumento, um, dois, três pontos altos e puxo aqui, tá? E vou começar fazendo aqui os pontos baixíssimo para unir a minha solinha. Yara, como que faria para deixar o pontilhadinho para cima? Ao contrário, ao invés de você localizar aqui, você localizaria aqui primeiro, tá? Iria localizar, puxar a linha aqui para a solinha e depois puxar aqui na de baixo, tá? Então, ó. Eu vou fazer aqui os meus pontos baixíssimo. Até aqui mais ou menos e volto para estar mostrando como eu coloco a palmilhinha aqui dentro. Ó, cheguei aqui onde eu falei mais ou menos do outro lado. Agora eu vou colocar aqui a palmilhinha de EVA. Não tem segredo, né? Tem mistério. Eu só coloco ele aqui dentro, né? Arrumo e vou unindo aqui
até chegar aqui no final. Quando eu chegar aqui no final, eu volto para mostrar como eu faço o acabamento. Ó, aqui é a última casinha, tá? Para fazer o ponto baixíssimo. Aqui onde eu comecei, eu entro, faço um ponto baixíssimo também. Entro no meio aqui do primeiro, tá? E faço também um ponto baixíssimo dentro dele. Agora eu corto a linha, puxo toda a linha, tá? Vou utilizar a agulha 1.70, 1.25, que é mais fininha. Vou introduzir ela aqui dentro. Vou entrar no meio aqui, ó. Tá vendo, ó? Do próximo ponto baixíssimo. E vou puxar minha linha aqui pra dentro. Tá, meninas? Eu sempre fiz esse arremate. Nunca deu problema nenhum, ó. Nem aparece. E aqui embaixo fica os pontilhadinhos certinho. Então, se você tivesse fazendo pontilhadinho pra cima, você ia trabalhar com a ação da linha de cabeça pra baixo, tá? Então, agora eu vou puxar ele aqui pra dentro pra esconder bem mesmo, tá? Vou puxar essa linha aqui pra dentro, todinha ela. E vou pegar a misturinha pra moldar o meu sapatinho. A misturinha só serve pra moldar, tá? O sapatinho. Vou pegar a misturinha aqui. Ó, já até umedeci a minha sandalinha, tá? Pegar o pano aqui pra me secar minha mão, que molha, né? Uma pingou aqui na mesa. E o primeiro lugar que eu arrumo é a parte da solinha. Que eu arrumo aqui pra ficar igual a palmilhinha que tá lá dentro. Uma aqui no outro. Eu gosto de colocar assim o dedo e apertar os pontos desse jeito assim, tá? Pra solinha ficar mais rente ainda com a palmilhinha lá dentro, porque conforme vamos passando o ponto baixíssimo, né? Vamos, querendo ou não, vai puxando o crochê e ele vai dando uma laceadinha de leves. E aí a misturinha ajuda também até ajustar os pontinhos, né? Pra ficarem bem no lugarzinho. Você pode arrumar aqui a parte da frente, né? Dar uma puxadinha de leves aqui. E aí você, essa hora de moldar aqui é você e o seu sapatinho, tá? Eu vou moldar o meu aqui, deixar secar e voltar pra gente estar fazendo o acabamento. Bom, meninas, ó. A fita é essa daqui, ó. Eu aprendi com a Lu. Ela falou pra mim que essa aqui é a fita 1, né? Ela tem aqui, quer ver? Acho que é 8 milímetros, né? Fita 1. Então, eu deixei 60 centímetros, eu cortei. Mas disso você pode cortar de 50 a 60 centímetros pra tá deixando aqui pra mamãe amarrar, tá? A minha aqui eu deixei 60. Depois que eu fui ver que eu cortei com o tamanho 60. Então, eu cortei o outro também com 60. Mas você pode comprar 1 metro, né? É bem baratinha essa fitinha pra você tá fazendo o sapatinho. E comprar 1 metro e colocar 50, 50 de cada um. Tá, ó. Aí, ó, passar aqui, mede e deixa aqui pra mamãe amarrar. Aqui na frente, você pode colocar o enfeite que você quiser, meninas. O enfeite que você quiser, né? Pode pôr florzinha, pode pôr pérola, strass, né? Apliques feito com fita, o que você quiser. Pra você ver, eu só usei a linha de crochê e as fitas de cetim pra fazer esse sapatinho, tá? Então, ó, eu vou colocar a fita de cetim, né? Então, eu gosto de amarrar os lacinhos, né? Os apliques eu gosto de costurar. Se é laço, eu gosto de amarrar pra ficar bem seguro. Amarrar e colar. Então, eu vou pegar um pedaço aqui de linha de crochê. Aqui é o laço, né? O desenho. Eu vou introduzir minha agulha aqui atrás, tá? Cuidado aqui na hora que você for passar, pra você não desgastar o seu laço. Então, você vê como ele vai estar entrando aqui, né? Acho que aí entrou aqui. E puxa a sua linha aqui. Se você quiser usar agulha, pode usar, ó. Não tá vindo, vai com calma, tá? E puxa ele aqui pro outro lado. Aí, pronto, ó. Puxei. Não danifiquei o meu laço. Então, eu faço isso aqui. Aí, aqui, ó, na frente, eu localizo o meio, tá? Do sapatinho, a carreira que eu acho que é o meio, pra mim é aqui, tá vendo, ó? Essa carreira aqui, e o meio aqui é aqui pra mim, ó. Do sapatinho, mais pra cá.
Cuidado na hora de você for localizar para você não confundir por causa do dedinho aqui. Você vai achar que o meio é aqui por causa do dedinho, mas não é, né? Que o dedinho ele é mais para cá, ó. Ele não tá no meio da solinha. Então o meio para mim é aqui do meu trabalho, ó. O meio é aqui, tá? O meio da sandalinha para mim é aqui. Então aí você vai fazer o quê? Você vai puxar qualquer lado dos fios que você achar melhor, tá? Só um, você vai puxar ele todinho dessa forma assim, ó. Assim. E agora você vai puxar o laço, ó, assim. E vai dar um nó, tá? Tanto é que aí o nozinho já vai ficar pra cima. Eu comecei a fazer assim. Antes eu puxava ele lá pra baixo, né? Aí o nozinho ficava lá embaixo. Tá certo que o nozinho entra por meio do crochê. E aí ele não machuca o pé do bebê. Mas aqui ele já vai ficar pra cima, né? Dou aqui uns duas laçadinhas no nozinho pra ficar bom. Pra não correr o risco de descolar, cair, essas coisas. Aí eu corto. E com a cola de silicone, eu vou colar pra dar um acabamento, pra ficar melhorzinho aqui, tá? Ó, pega aqui a cola de silicone, que é a mesma que eu colo a minha etiqueta. Vou mostrar aqui, passo cola aqui na parte de baixo, né? E aqui na de cima. E colo aqui, ó, pra ficar mais seguro, tá? Aí, já vou colar a etiqueta também. Eu gosto de colar as etiquetas para as mesmas direção. Pego aqui a minha pinça para me auxiliar, ó, na mesma direção que a outra, né? E agora aqui, meninas, ó, já tá quase pronta a nossa sandalinha. Tá colando ali. Já tá quase, quase pronta. Então, agora, o último aqui do acabamento é na parte do dedinho, né? Pra quem já assistiu o vídeo dessa dica, belezinha. Já pega, já faz, já vai estar finalizado o seu trabalho. Pra quem ainda não fez, né? Eu vou deixar o vídeo aparecendo aqui em cima. E aí, você clica e vai lá, assiste o vídeo de dicas, tá? Não vou estar mostrando aqui, porque já tem o vídeo de dicas, então lá pode ser que tenha alguma dica a mais lá pra vocês. Que é aqui, ó, na hora de puxar aqui, o bebê sempre encolhe o pezinho e ele acaba segurando e puxando o sapatinho pra cima. E essa dica faz com que na hora que ele puxe, né, o crochê não sobe. Igual esse aqui, ó, que eu ainda não fiz, ó. Se puxar aqui, ó, o crochê sobe, tá vendo, ó? O crochê sobe. Então, com essa dica, vai fazer com que essa parte aqui não suba na hora que o bebê juntar o pezinho assim, ele junta os dedinhos assim e ele puxa, né? Eu já postei algumas fotos nas minhas redes sociais, lá de bebê com sapatinho, com sandalinha de dedinho, né? Né, meninas? Então, aí eu vou postar lá também essa dica no Instagram do canal, tá, ó. Se vocês quiserem usar a minha hashtag no Instagram, é hashtag Yarinha Nascimento. E esse aqui é o Instagram, canal.yarinha.nascimento. Mas aqui na descrição do vídeo, tem toda a minha parceria e tem o link das redes sociais, do grupo, do Facebook, né? Se você vai fazer ou já fez e quer postar foto, pode estar postando no grupo do Facebook, grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Gente, e essa sandalinha, eu vou falar pra vocês, ela tá muito a cara, assim, da Luartes, Luartes Sapatinho. Ela, eu acabei de falar hoje pra ela que ela é a minha designer, né, designer de sapatinhos, porque sempre quando eu tô fazendo um sapatinho, a maioria dos sapatinhos, a gente vai conversando, eu vou mandando foto, a gente vai falando, será que fica bom assim, fica assim, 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 e esse modelo aqui foi um dos modelos também, que eu mandei foto pra ela, e a gente falou, faz assim, e no final, eu achei que esse sapatinho ficou a cara dela, assim, não sei por quê, mas é muito assim, eu olho pra esse sapatinho e lembro dela, tá? A Luarce tem um canal aqui no YouTube também, tá? Chama Luarce Sapatinhos de Crochê. Tem vários modelinhos de sapatinho lindo lá, tá certo? Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado desse modelinho, bem a cara do verão também, né? E façam. É bem um modelinho lindo, fácil de se fazer e que ocupa pouquíssimos materiais. Então, um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!